acompanhe. Boas práticas de fabricação são requisitos básicos para a garantia da qualidade dos alimentos. Pesquisadores da Embrapa Agroindústria Tropical desenvolvem um projeto de melhoria e padronização do queijo coalho no estado do Ceará. Nesse sentido, os trabalhos que vêm sendo realizados com os produtores da região Jaguari e Minhamuns, a Embrapa tem motivado e acompanhado os produtores a adequarem suas queijarias, a melhorar a questão da padronização dos queijos, porque a questão do queijo coalho nordeste, ela é muito diversificada. E o que é que acontece é que a gente necessita, como são queijos artesanais, de melhorar essa qualidade, essas questões, condições higiênico-sanitárias. Dentro desses projetos, a gente pode destacar a questão das boas práticas e um futuro registro para indicação geográfica, que é a proteção desses queijos regionais por conta da fama que existe, da tradição que já existe na região. Então, a Embrapa, junto aos produtores, estão trabalhando em conjunto, em parceria, para chegar nesse momento, que é um momento onde eles vão aumentar o nicho de mercado deles e oferecer à comunidade um produto mais seguro. Só nas regiões do Jaguaribe e do Inhamuns, são mais de 50 produtores organizados em associações e motivados a adequar suas unidades produtoras às exigências do mercado. Como resultado dessas ações, alguns fabricantes do queijo de coalho já têm produção própria de leite, dispõem de embalagens padronizadas e têm um registro no Serviço de Inspeção Estadual. Hoje, a minha propriedade tem CIA, selo de inspeção estadual, exatamente por causa desses cursos que nós fizemos. Começou pelo SEBRAE, hoje a Embrapa engajou, e o CEFET também, foi quem começou também aqui o CEFET. E a gente vem, a cada ano que passa, melhorando cada vez mais. Para garantir a qualidade, os cuidados devem começar ainda no campo, com a higiene na ordenha, seja ela manual ou mecânica. O transporte do leite deve ser feito em latões ou tambores higienizados e fechados logo após a ordenha ou nas horas mais frescas do dia. Na agroindústria, o leite deve ser coado. Esse procedimento é feito com pano de algodão ou em peneira de malha fina. O leite deve ter ainda uma verificação do nível de contaminação. Se não for imediatamente para o beneficiamento, o leite deve ser resfriado. Os cuidados com a higiene estendem-se para o ambiente da agroindústria. Assim, algumas práticas são recomendadas, tais como utensílios de aço inoxidável ou plástico sempre limpos, uso de uniforme sempre limpo, que incluem máscaras, gorros e luvas, higiene constante das mãos, sem nenhum tipo de objeto como relógios, pulseiras ou anéis, telas de proteção nas portas e janelas, lavagem diária do piso, paredes laváveis e ambiente bem iluminado e ventilado. É muito importante também que não haja animais domésticos como cães, gatos, galinhas e porcos próximos ao local de produção do queijo. Isso diminui a incidência de moscas e outros insetos. A maioria dos queijos artesanais são produzidos sem pasteurização. No entanto, recomenda-se o aquecimento em torno de 37 graus antes da adição do coalho. Para a adição do coalho, devem ser tomados todos os cuidados para que o produto não sofra contaminação por parte do pessoal, equipamentos ou utensílios. O coalho recomendado é o industrial, na forma de pó ou líquido. Depois da adição do coalho, vem a etapa da coagulação do leite, que deve ser realizada em tanques de aço inoxidável. O corte da coalhada pode ser realizado com espátulas, colheres de aço inoxidável ou liras, que devem estar sempre limpas. O soro deve ser retirado por uma abertura no tanque ou com o uso de baldes e conchas. Em alguns casos, o aquecimento da massa é feito com soro quente ou com o uso de vapor. Para o caso de aquecimento com soro quente, faz-se a segunda retirada de soro. A salga é feita diretamente na massa. A massa vai então para a forma adequada e depois para as prensas de aço inoxidável por 6 horas. Após a prensagem, o queijo deve ser embalado e armazenado. As embalagens mais comuns são as plásticas. O queijo deve ser armazenado em câmara fria até o momento da expedição. A diferença de um produto que segue as boas práticas nem sempre é percebida pelo sabor ou pela aparência, mas a qualidade deve ser uma exigência tanto do mercado quanto do produtor, pois a garantia da saúde é a maior expectativa do consumidor.